Um fórum promovido hoje pela Controladoria Geral da União, a CGU, fez um balanço das ações de combate ao desvio de dinheiro público. Acompanhe na reportagem. 127 milhões de reais de prejuízo descobertos em 52 investigações. 455 servidores expulsos do Executivo Federal. 1.763 empresas privadas punidas por irregularidades junto ao Poder Executivo. Tudo isso só este ano. Adotar novas medidas preventivas e aprimorar a legislação são os caminhos apontados pela Controladoria Geral da União para o combate à corrupção. O órgão também aposta no fortalecimento dos mecanismos de investigação e na integração entre os órgãos de controle como forma de fortalecer a administração pública. Eu espero que, em conjunto com diversos órgãos que estão aqui presentes, como o Tribunal de Contas, Ministério Público, os nossos ministros, o Supremo Tribunal Federal, a gente consiga cada vez mais entregar serviços de qualidade à sociedade e fazer com que realmente o Brasil alcance o local que ele merece. O presidente do Supremo Tribunal Federal, Dias Toffoli, defendeu o aprimoramento dos acordos de leniência como forma de preservar as empresas, os empregos e a economia do país. Em outros países que já tem uma tradição maior de acordo de leniência, sempre se visa preservar a empresa, porque preservar a empresa é preservar um emprego, é preservar o desenvolvimento, é preservar conhecimento tecnológico que a empresa detém, know-how que a empresa detém. Então, nós temos que avançar nisso. E nesta terça-feira, durante o Fórum de Combate à Corrupção, o presidente Jair Bolsonaro assinou o decreto que garante proteção ao denunciante. A partir de agora, quem denuncia a corrupção não será exposto. Que o de concreto venha a sair daqui, realmente ajude a que nós, no futuro, viemos entregar ao nosso sucessor um Brasil bem melhor do que recebemos em janeiro do corrente ano.